já sou um homem casado. Tu não podes comigo às costas. Mas olha, responde-me a esta. E eu a qualquer. Não me digam coisas dessas. Não me digam ouvido. Não quem tem comigo às abertas. Que ninguém seja comigo. Tu falaste com delicadeza, mas não pode ser sempre assim. Tu tens que contar com a minha esperteza para isto acabar. E então, bom, é um escritão. Venha. Tem que entrar-se, quem chorar, chorar e chorar. Te vas a quedar con dinero, con dinero. Hago siempre lo que quiero.
que es linda mi nación. Que te diga mi manquera, que es linda mi nación, que alguna la batida le parte el corazón. Vai estar lá onde a pé, é? Ah, por exemplo, está lá onde a pé. Vamos jantar. Está ali, Almão. Já está com o problema. Está a cobrar. Está a cobrar. Está a frio, está a rodovia. Está a frio, está a rodovia. Ah? Ou daí ou daqui a mesma coisa. Mas também estou a ver o porquê lá. Oh, isso é por causa de escolha que foi arrasada, não?
Só vem-me! Ó, só vem-me! Olha aqui o carro, ó! Fica para trás, pé! Vai, vai, eu quero um! Já dei por isso. Um presente de despedida. Chegam ali e dizem, ó, Costa, a gente tem que ir para lá.
Quando a gente chegamos aqui no sábado, na sexta-feira, ele já estava ali sentado a pescar. E continua ali sentado. Só não apanhou foi nada ainda, coitado. Isto dá-se parte, isto dá-se parte. Está a seguir os seus suados ali atrás. Estava lá no quarto. Faz bem, isto é para os cabelos aqui, até que Thank you.